Faz o vídeo, velho. Arrasta o dedo, velho. Bora lá, Gustavo! Gustavo! Bora lá, mano. Bora lá, velho. Bora, velho. Bora, Kai. Vai dormir. Nossa. Vai dormir. Galera, começando mais vídeo aqui no canal. Galera, começando mais vídeo aqui no canal, galera. Eita! Galera, mano, antes disso, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. Uma meta de like? 150, acabou, velho. E qual pra 150? É, 150, filho. Galera, mano, olha isso, velho. Cadê? Mano, não. Tava assim. Cadê? Onde tá? Tá aí, velho. Cadê? Olha lá, velho, olha lá. Cuidado, o negócio puxa. Onde? Ali, ó. Ih, rapaz. Bora lá. Ali, puto. Tô cego, tô de óculos. Cadê cachorrinho? Ali, mano. Ô. Vem, mano. Aonde? Aqui, olha. Eu chutei ela, caiu pra cá, né, filho? Deve estar por aqui, mano. Cadê? E agora? Caralho, tu escutou, mano? Bora vazar, velho. Bora vazar, mano. Bora vazar, velho. Caralho, velho. Mano. Escutou, velho? O negócio barulhou, velho. O negócio barulhou, mano. Velho, o negócio barulhou ali, velho. Tu ouviu? Caramba, eu ouvi. Tu viu, mano? O negócio barulhou, tá ligado? Nossa, mano. Galera, você não tem noção se você estivesse aqui comigo, velho. Nossa, vocês é capaz de pedir autógrafo, né? E vará, mano. Nossa, Escutou um barulho. escuta o barulho, foi bizarro, velho. Foi bizarro, mano. Vai lá sozinho. Mano, é bizarro o bagulho, né, velho? Bora lá. Bora lá, velho. Bora lá, mano, bora lá, velho. Mas eu te deixo beber água, que é proteção pra mim. Bora lá, galera. Mano, filma aí, velho. Qual que é? Eu vou ter que ir atrás se eu for filmar. Galera, mano. Normal, pode botar. Cadê a bola? Já tô que tá pra lá. Calma. Não, bora chamar o Eduardo. Bora. Bora chamar, Não, aí, não. bora chamar o Eduardo. Vai frouxar? Vou, mano. Caraca, velho. Olha isso, mano. Imagina essa merda às 3 horas da manhã, velho. Bora logo. Já tá pior do que tá agora. Ah, mano. Bora logo. Se for tu, então grava, Tem mano. nada. Não. Ah, velho. Nossa, velho. Se eu morrer, tu sai correndo. Bora? Nossa, mano, tô com muito medo, velho. Bora. Vai na frente. Por quê? Caralho, tu Foi tu? Foi eu, fiz. Ah, não, velho. Vou voltar, mano. Tem uma casa abandonada, tio. Não, mano. Não, velho. Uma casa abandonada. Mano do céu, mano. Eu bati de carro no negócio, velho. Aquilo não é assombrado. É a parte da escola. Aquilo é a parte da escola. Vai pegar tu sozinho, então. Se eu não voltar é porque eu morri. Ah, mano. Vou sozinho. Quê? Tô te perseguindo como se fosse policial. Ó, é a parte da escola, tá vendo ali, ó? Não é uma casa. Vai, mano, vai. Ah, tu não vai me deixar aqui não. Se eu morrer, tu corre. Ei, não. Fica atrás. Vai, mano, vai.
Ó, fui eu. Tá vendo, velho? Ai, caramba, espinho. Ei, rapaz. Onde é que tá? Peraí, eu chutei a bola. Escutou a bola, se a bola não faz barulho. Eu chutei a bola pra cá, tipo, imagina ela. Ó, Tá aqui no meio, ó. muda da escola. Tá aqui no meio, ó. Tá aqui no meio, tá aqui no meio. Tá por aqui, eu imagino. Sério? É sério, eu tô imaginando ela aqui. Ah, tá. Sério, mano, sério. Ela tá por aqui, mano. Só passo, velho, sério. Será? Ela tá regando. Tá não. Tu chutou pra essa parte. Não foi não? Ah, não. É, foi. Tá ali. Achou, mano. Olha! Tá, bora lá, bora lá. Bora lá, velho, bora lá. Mano, Enzo, velho. Cadê a Tânia? Pega lá que eu vou gravar. Eu tô aqui mesmo. Não, mano, vai pegar, velho. Tu é o câmera. Tu é o câmera, velho. Eu tô aqui, eu não vou te afastar não. Bora. Ih, rapaz. Agora corre, velho. Corre. Caraca, meu filhinho, velho. Esse negócio assombrado aí. Negócio assombrado. Caramba. Cola, velho. Jesus. Eu sou poder pio, né? O quê? Tá menino cola, velho. Sou poder pio, né? Mano, olha a minha situação aqui, ó. Deixa eu filmar aí. Caraca, olha a minha situação aqui, velho. Na coceira. Caraca.